pássaros canouros, gorjeando numa orquestra assim tão bela como agora, me fazem lembrar a terra natal, minha doce e querida Desterro do Melo, ou simplesmente Melo, cidadezinha bucólica e pacata por demais, mas que muitos, feito eu, nunca esquecem. Terra que há muitos anos o senhor Antônio de Melo veio cravar entre as colinas da Serra da Conceição, quando trouxe consigo sua família e mais alguns dos seus e fincou no lugar o primeiro rancho de barrote. É possível que o senhor Antônio nem sonhasse naqueles tempos que futuramente sua paragem escolhida fosse transformar no que hoje se transformou, a nossa Desterro do Melo. Terra da banana, do milho, do café, da cana-de-açúcar, terra do arroz, do feijão, da batata, da mandioca e das frutas muito saborosas. Mel das verduras, dos legumes, do suíno, do bovino e da avicultura, entre outras 1001 destacáveis produções de muito boa qualidade. Bens que temos e que deles não abrimos mão nunca. De tudo isso temos muito orgulho. Mel da minha doce infância, com os alçapões e as pegas de canário, cabeça de fogo. Mel dos banhos da molecada no azinho em pelo, lá na ponte do Chiquinho Afonso, ou então lá em cima na represa, quando o Parque Chopotó nem sonhava ainda em existir. Naqueles verões quentíssimos dos meses de janeiro, fevereiro e março, nós nos esbaldávamos nas águas doces do Chopotó. Mel das bolinhas de gude no meio das ruas, quando o movimento dos carros no lugar ainda era mais parado que nos dias de hoje. Mel dos tempos em que a antiga Rua da Várzea, tanto a de baixo quanto a de cima, era um barreiro só e nós, os moradores, ficávamos ilhados do outro lado porque não havia como chegar limpo lá em cima na praça. Mel das frutas furtadas nas hortas vizinhas pela molecada da vila, que com a boca cheia de água degustava lá na sombra dos jacarés no antigo campo de futebol. Mel da minha casinha simples de taipa e do antigo fogão a lenha onde minha mãe cozia deliciosos bolos de fubá, dos quais tenho na boca ainda até hoje o gosto. Mel do colchãozinho de palha no qual eu dormia ainda com os pezinhos sujos nas noites de frio intenso. Tão gostoso era ali me enroscar e sentir o colchãozinho e fazendo aquele barulhinho manso quando eu nele me virava para lá e para cá, até me pegar naquele sono gostoso e longo que só as crianças conseguem ter. Mel do meu primeiro ano letivo, lá no antigo e saudoso grupo escolar, professor Jaime Calmeto e da minha inesquecível professora Maria Celina. A Maria Celina, com certeza, foi a minha primeira paixão lá naqueles meus inocentes anos de criança. Ó, minha amada e inesquecível Desterro do Melo, vila dos carros de boi, das tropas e dos carreiros, dos boiadeiros e dos compradores de mula, vila das festas juninas e dos quentões, das pipocas, terra da canjica e das rezas do mês de Maria, e das meninas vestidas de anjo coroando Nossa Senhora, ou então dos meninos vestidos de opa, tirando o espinho do sagrado coração de Jesus, lá no mês junino. Que saudade! Vila das nossas brincadeiras de pique, lá no entorno da igreja matriz, aproveitando a beleza e o espaço que o lado da nossa belíssima igreja sempre nos ofereceu. Vila das noites de lua cheia e de nossas inesquecíveis e deliciosas serenatas embaixo das janelas das moças prendadas que dilaceravam e ainda dilaceram até hoje os nossos corações apaixonados. Vila dos suspiros e dos amores, vila dos meus poemas e dos cânticos fúnebres, do Tadeu da Dona Iris, que tantas vezes fez suas serenatas lá dentro do cemitério local. Minha doce e amada Desterro do Melo,
Melo da minha mãezinha e de sua rica bica d'água, lá dentro da nossa espaçosa horta de couve. Ali minha velha lavava um montão de roupas para as gentes de fora, no intuito de aumentar o orçamento do mês para dar comida, calçado, roupa, remédio e outros víveres para minha irmã, meu irmão e eu. Minha mãe, muitas vezes doente e só, mesmo assim cuidou-nos tão bem. Ela nunca teve a quem recorrer e com quem pudesse muito contar. Sua lida era difícil realmente. Por isso é que eu sempre a admirei tanto. Mãe, onde você estiver, 1000 beijos. Doce Desterro do Melo, recanto das minhas emoções, do primeiro amor. Como esquecer tudo isso? Jamais. Melo das lágrimas e dos sorrisos, das fantasias e das realizações. Melo do trabalho pesado, onde desde cedo eu peguei para ajudar em casa. Ah, isto marcou. Marcou muito, mas valeu a pena. Melo das mãos cheias de caldo de todos aqueles que trabalham nos sítios e nas fazendas, ganhando tão pouco às vezes, mas que mesmo assim são pessoas alegres e dignas de todo o nosso respeito, carinho e admiração. Melo, Melo, doce Melo, cadê os casos de assombrações do José Targino, do Jorge Condé e do Valdemar Capuano, e muitas vezes do Zé do Sino também? Foram muitos os nossos famosos contadores de causos no lugar. Melo dos botiquins e da boa cachaça, Melo do futebol e do time raiz, o melense, do famoso São Cristóvão, Melo também dos times do Velão, da Rua Nova, dos Amorins, Arco Verde e outros, sem contar os de Pelado de Várzea. Melo do truco, da escopa, da bisca, do pife e da dourada, nos quais sempre faziam parte os veteranos da cidade. Havia também belas disputas nos jogos de malha. Esses ocorriam sempre às tardezinhas, nos dias de semana ou então aos domingos, a qualquer hora, no bairro do Quebra, no Tanque, e muitas vezes lá na Várzea dos Freitas também, com muita pinga e alguns palavrões na boca suja dos mais exaltados. Melo do Ildefonso, Melo do Anderson Coelho, o senhor do Bilico, excelente amigo meu que tantos bons conselhos deu-me e que servem ainda-me de guia até os dias de hoje. O Ildefonso, pescador famoso, que adorava exibir na praça os seus pescados, tal qual fez também o Geraldo Mascate e outros. Melo romântico, de quando o saudoso Laiba e seu irmão Gabriel faziam dupla, tão autêntica e chorosa em seus lamentos entre os bons violonistas do Melo. Mais tarde, entraram no páreo figuras como Vicente Dutra, Vicente Cristino, o Tindo Dico, Chiquito, João Paulino, Tadeu da Íris, Geraldo do Armando e outros mais, todos ótimos celesteiros. Falando em lado romântico, Melo do senhor José Calmeto e seu inesquecível alto-falante na praça, fazendo às vezes da emissora de rádio que nunca tivemos no município, mas também essa nunca nos fez grande falta porque o seu Zé, com o seu estúdio, dava-nos total cobertura, inclusive tocando as mais melodiosas canções. Duvido que todos aqueles que desta época se lembram, feito eu, não sentem um rio de saudades rolando por dentro de seus corações. Melo da lira do seu Basílio, depois do professor Alexandre, depois do José Rosa, esses mestres muito contribuíram para nos ensinar música na partitura. Com eles, muitos jovens e crianças e adultos puderam ter o verdadeiro contato com a incomparável arte da música. O homem aqui navegando
num incrível mar de recordações e digo: Melo do padre José Heleno, que com muita garra, de mãos dadas com todos da comunidade local, construiu na década de 1960 o mais belo templo católico de toda a região, o que nos dá orgulho imenso nos dias de hoje. Melo também do padre José Mateus de Assis e da sua horta cheia de verduras impecavelmente bem cuidada por suas próprias mãos lá no fundo da casa paroquial. Lembro-me ainda do seu cigarrinho de palha. Parece que o vejo soltando suas baforadas. Melo ainda do padre Antônio, do padre Nelson, do padre Henrique, do padre Tarcísio, entre outros, todos grandes colaboradores para a grande fé do povo e para o nosso progresso local. Amado Melo, Melo dos gostosos refrigerantes no bar do Vicente Camilo, o Melo dos picolés no armazém do José Belo, lá no bairro do Tanque, Melo do velho Pedro Januário, que enchia as mãos da molecada de balas e de doces, lá na venda do Gino, seu filho mais velho, que foi até vereador na cidade. Melo do Inhô Barbeiro, meu padrinho de consagração, que cortava sempre o meu cabelo quando necessário e nunca cobrou um tostão sequer. Melo do Tomás Simino e do Antônio Sumás, ambos fumante do antigo cigarro Imperador sem filtro, dos quais eu sempre filava um branquinho ou na ida ou na volta da escola, e eles nunca negavam. Melo do fazendeiro Ziquinha Dias, delegado de polícia no município, que tinha no coração de ouro, sabichão de muitas coisas, e que preferia calar a boca e não falar muito, talvez para não deixar feridos certos corações que não eram tão de ouro quanto o seu. Melo do José Galdino, do Luizinho Tarfuri e do Manuel Lino, com os seus caminhões que estavam sempre a encantar os meus olhos de criança. Melo do Inhô Padeiro, Nonô Padeiro, que fazia deliciosos pães lá nos fundos da casa do Nicotademo todas as manhãs, fizesse sol ou chuva. Melo das gentes de pé descalço, povo simples e humilde, domingueiros fervorosos que jamais perdiam a missa das 10 naqueles longínquos e passados anos. Melo do Antônio Henriquinho, por exemplo, um desses simples que, mesmo sendo completamente desinformado sobre tudo praticamente, não negou um dos seus rins saudáveis para o filho doente, dando-lhe a oportunidade de estender a vida ainda por um bom tempo. Edson Piriri fez o mesmo em tempos recentes, salvando a vida de alguém que necessitou urgente de um doador. É o nosso Melo, pessoal. Melo do João do Lourenço, que herdou a profissão de protético do seu pai e remendou por décadas inteiras a boca de muita gente, obturando, extraindo dentes e colocando chapas a prazo para quem por ele procurasse para tratamento dentário sem ter dinheiro para o pagamento à vista. Melo da antiga fábrica de queijo, onde o seu Ricardo, seu Marinho, José Piriá e tantos outros mais fizeram queijos e mais queijos gostosos e que nós, a meninada, ficava com água na boca de vontade de degustá-los. Melo do ilustre benfeitor Alcides Amaral Sobrinho, que contribuiu muito com a luz elétrica do município. A ele todos nós devemos o nosso respeito e as nossas considerações. Melo do Manuel do Neném, delegado e juiz de paz, que sempre resolvia as picuinhas do povo, fazendo um bem bolado, de forma que ninguém ficava insatisfeito.
Melo das rinhas de galo e de outras rinhas também, claro, e dos homens valentes. Melo das vitórias e das derrotas políticas. Melo que nos deu e que nos dá médicos, engenheiros, advogados, poetas, professores, músicos, artistas plásticos, práticos de farmácia, jornalistas, escritores, políticos, comerciantes, carpinteiros, marceneiros, pedreiros, policiais, padres, agricultores e gentes e mais gentes que estão sempre brilhando nas páginas do tempo e na escala do sucesso, fora ou dentro de nossa geografia local. Melo das Semanas Santas e dos inesquecíveis cânticos da Verônica, principalmente na voz da Marli Ribeiro, que me deixava fascinado quando eu ainda era menino. Melo das festas populares e também das festas religiosas, tais como Padroeira, Rosário, São Sebastião e outras. Melo das noites estreladas e das festas de casamento com grandes comilanças e bailes de sanfona tão arrojados que vão até o raiar do dia seguinte, ainda nos dias de hoje. Melo que foi e é e que será sempre motivo de muito orgulho nosso. Melo, berço de muita cultura, desde que o grande professor Jaime Calmeto fundou sua escola, pondo nas férteis terras melenses sua semente, que nunca mais deixaram de nos render e produzir grandes frutos, ricos e belos. Melo do Nico Tarfuli, que curou muitas moléstias, tanto na roça como na cidade, com sua experiência de bom farmacêutico que era. Melo do rádio A Pilha e das televisões em preto e branco e das aglomerações da molecada embaixo das mesas das gentes ricas para assistir ao grande clássico Janete Claire e Irmãos Coragens no final dos anos 60. Melo que enche de saudade os nossos corações, perdido nas lembranças de pessoas que de uma ou de outra forma ajudaram a conquistar a nossa história. Como esquecer, por exemplo, o seu Chico Palma, que cuidava dos recolhidos na Casa de Abrigo de São Vicente de Paula. O Zé Marcelo do Rio Doce, que levava o povo do Melo em suas jardineiras cidades vizinhas, ainda quando a empresa Barraca não operava na região com suas linhas de ônibus. E quem esquece os peitos fortes de Sebastião Barganha, Geraldo Simplício, Deca Amaral e tantos outros mais, que bebia e desafiava a cachaça forte do nosso lugar todos os dias. Certamente já me referi a quase todas essas pessoas aqui mencionadas antes dessa crônica, muitas vezes em boa prosa com alguns melenses, mas o fato é que lembrar minha gente conterrânea me contagia muito. Por isso, vou tecendo a colcha das lembranças melenses, esbarrando na memória de cada um com meu coração aos pulos, por amor a todos e a minha querida terra. Como esquecer ainda a Ritinha Marculina, a Dona Betina, o Antônio Viciano, o Antônio de Souza, o Chiquinho Afonso, gente que sempre tinha suas portas abertas a todos os visitantes a qualquer hora do dia ou da noite. Melo da Mercedes do Peroba e da Joana dos Henrique, que sempre superaram todos os seus obstáculos com um largo sorriso no rosto e um bom naco de carne de boi com um prato de farinha acompanhado de uma boa garrafa de cachaça. Melo do Tibiriçá, que brigou com Luiz Soldado, dando na Praça do Centro, num sábado de chuva à noite, o maior show em golpes de capoeira, mas que acabou ficando recolhido no Chilindró por uma semana. Melo da Dona Maria Correia,
que com suas orações fortes fazia chover muito em tempos até mesmo de veranico. Melo do Chico Tertulino, que punha água nas torneiras do povo urbano todos os dias, quando a Copasa ainda nem sonhava em existir no nosso lugar. Melo do Rolim Preto, que trabalhou a vida inteira na fazenda do Antônio Afonso, iludido com uma das filhas do patrão, querendo com ela se casar, mas que nunca foi possível tal intento. Melo do Henrique Bernardo, que abriu covas e mais covas no cemitério municipal por longos anos, passando depois a função para o seu filho Luiz, que sempre soube de cor onde ficavam os ossos de cada umelense ali plantado. Melo do Amaro Ferreira, que fabricava em sua tenda ferraduras para todos os moares da região. Melo das muitas enchentes desastrosas, muitas cheias de grandes arrastões, de tudo que havia pela frente. Uma delas, certa feita, levou até mesmo o Sebastião Barganha, que dormia tribêbado no paiol do Chiquinho Afonso. Melo das olarias do João da Cleusa, onde eu e o lalado da Joana afiávamos os nossos pés descalços nos tijolinhos ainda frescos. O que para o dono era um prejuízo, para nós era simples diversão. Melo do Celeste, que morando lá na roça, não dava conta de tomar conta de sua casa de veraneio cá na cidade, e nós, moleques, acabávamos com as frutas do seu pomar. Melo do Zé, Maria do Nonô Padeiro, o moleque mais briguento da gangue, mas que sempre teve um coração maior que o dele próprio. Melo do João Bosco do Peroba, o melhor trombonista da nossa banda de música, mas que morreu acometido de uma infecção de apêndice, deixando a família e todos nós muito arrasados de tristeza. A mesma coisa dera-se bem antes com Zé Maria do Nenzinho, bem menino, que aos 14 anos deu a Deus a vida para ir morar com Deus. Com isso encheu-nos de grande saudade, muitas recordações por longo tempo. Melo das assombrações, na igrejinha do Rosário, em época de quaresma, segundo o Messias evangelista quando vivo, lá levou uma grande surra do pé de valsa. Enfim, melo de ontem, de hoje e de amanhã, mel sem poluição, melo sem violência, melo sem tráfico denso, sem barulho, melo amigo, melo irmão, melo de tristeza sim, mas também de muitas alegrias, melo que vai e melo que vem ao longo do seu tempo, a sua boa maneira progredindo graças ao trabalho esforçado de homens e mulheres que, cheios de muito boa e grande vontade, lutam em defesa do bem comum e do nosso progresso, objetivando crescer mais e mais. Melo, que já não está mais no anonimato e sim brilha nas páginas da história e nas sendas do progresso espalhado mundo afora, principalmente depois do advento da internet. Amada e doce cidade dos meus encantos, preciso te dizer aqui nesta minha narrada crônica simples, mas que feita de todo o meu coração e com muito orgulho, pelo muito amor que tenho em ti, honestamente, que também como a um filho do teu chão, darei tudo de mim em prol da tua existência. Almejo muito te ver, sempre vitorioso, forte e brilhante nas páginas do crescimento, no apogeu do tempo. Melo dos meus encantos, melo das minhas alegrias, melo dos meus amores, melo das minhas poesias. Doce desterro do melo.